é. Nós dois juntos fazendo as duas manobras, saindo de fora da água pra dentro. Eu e a Wanda junto. Qual vai ser a manobra? Esse que ele tava fazendo agora, tiro o 3. E aí, mano? Eu pedi uma bolinha de peixe. Dá pra pegar ali. Look at all the way shoulder go. Thinking you should have let me have it all. If you're coming around again, tell me how you feel, cause I need to know, Look at all the way shoulder go. Thinking you should have let me have it all. If you're coming around again, tell me how you feel, cause I need to know, pouca gente, pouco gringo, que quando as condições são muito fortes, tem muito gringo, não dá nem pra treinar. É isso mesmo, valeu. Após um abraço pro boi, mano. Um abraço pro boi e João Rabucho, né? Queria em especial, é? É? Queria em especial mandar um abraço pro boi e João Rabucho. Aquela basezinha do wave dele da bonita. Pera aí, Evandro, vou te servir uma bolinha de peixe aqui. Ó. Valeu, obrigado, então. Tem que se alimentar, né? Olha lá, vê. Quer dar um pedacinho? Quer um pedacinho? Tu vai na tua boca? Thank you.